né? Não acabou o jogo. É o protocolo de jogos com VAR. Toma. É o Sport Wagner Love! Isso é diferente. Isso é diferente. Isso é diferente. Gol! Gol! Tem jeito. Graças a Deus ele só chegou no Sport no final da Série B. Porque se ele chega no começo... Foi... Gol, rubro-negro! Um minuto de jogo! Wagner Love acertou o chute! Ele é diferente. Gol!